Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, a pedido da Márcia Silva Amorim. Hoje eu vou fazer um filé circular, tá? Comprido. Bom, eu vou estar utilizando essa linha, tá? A Lace Yarn Glitter na cor Cinnamon Gold, canela dourada. Essa linha, ela vai com agulha de 1 mm até 1,75. Eu vou estar utilizando esta, tá? De 1,75, ok? Ela é 100% não, ela é 97% algodão e 3% poliéster, tá? Aqui ela tem 80 metros, 20 gramas, ela é média índia, ok? Bom, eu vou começar aqui fazendo 19 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 e 19 correntinhas, tá? Aqui eu vou contar 1, 2, 3, aqui na quarta correntinha, vou fazer um ponto alto, aqui no mesmo lugar, mais um ponto alto. Uma correntinha, eu vou pular um, vou aqui no seguinte, um ponto alto, aqui no mesmo lugar, mais um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha. Pulo um, vou no seguinte e vou repetir. Dois pontos altos, aqui nesse mesmo lugar. Aqui no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um, vou no seguinte e vou repetir novamente a mesma coisa. Dois pontos altos nesse mesmo lugar, no ponto seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto, novamente mais um ponto alto nesse mesmo lugar. E aqui para terminar, um ponto alto. Carreira 2, 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vou virar, vou pular um, vou no seguinte, faço um ponto alto. Duas correntinhas de espaço, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas de espaço, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto. Ok? E vou continuar fazendo assim até ali o final. Duas correntinhas, pulo um, no seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um, vou aqui nas correntinhas que eu subi e faço um ponto alto. Carreira 3, uma correntinha, viro. Agora eu vou trabalhar com ponto alto duplo. Duas laçadas, vou vir aqui nesse ponto alto. E vou fazer um leque, um ponto alto duplo, aqui no mesmo lugar, 2, 3, 4, 5, 6. 7 e aqui 8
pontos altos duplos, ok? Então, aqui eu vou pular, ó, esse ponto alto, vou vir aqui nesse espaço e vou fazer um ponto baixíssimo, ok? Uma, duas, três correntinhas, vou vir aqui nesse ponto alto, um ponto baixíssimo. Carreira 4, vou virar, vou fazer duas correntinhas, duas laçadas, nesse primeiro ponto alto duplo, eu vou fazer um ponto alto duplo. Aí eu vou seguir fazendo uma correntinha, um ponto alto duplo no ponto seguinte. Uma correntinha, um ponto alto duplo no ponto seguinte. Uma correntinha, um ponto alto duplo no ponto seguinte. E eu vou fazer isso até terminar aqui os pontos do leque. Ok? Carreira 5. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar. Vou dar uma laçada, vou vir aqui nesse primeiro ponto alto duplo, vou fazer um ponto alto. Duas correntinhas, no ponto alto duplo seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas, no ponto alto duplo seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto duplo seguinte, um ponto alto. Então, é assim que eu vou seguir fazendo, tá? Até chegar aqui. Então, aqui, ó, tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pontos altos, tá? Vou fazer mais duas correntinhas. Aqui nesse espaço, tem uma correntinha, na correntinha seguinte. Aqui eu vou fazer mais um ponto alto. Ficando assim com 9 pontos altos aqui, tá? Faço uma correntinha, eu venho aqui nesse ponto alto e faço um ponto baixíssimo, ok? Uma, duas, três correntinhas. Nesse próximo ponto alto, faço um ponto baixíssimo, ok? E aqui termino, tá bom? Agora eu vou fazer a sexta carreira. Uma correntinha, viro. Aqui nesse espaço onde tem uma correntinha que eu fiz, vou fazer dois pontos altos aqui nesse espaço. Uma correntinha. Aqui no espaço seguinte, um ponto alto, dois, três pontos altos, uma correntinha no próximo espaço, um, dois, três pontos altos, uma correntinha de espaço, e é assim que eu vou seguir fazendo até ali o final, tá? Em cada espaço, três pontos altos e uma correntinha de espaço. Carreira 7. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vou virar, vou pular um, vou no seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um, no seguinte, um ponto alto. Então, é assim que eu vou seguir fazendo até aqui, tá? Depois eu venho mostrar pra vocês aqui o finalzinho, ok? Então, olha só. Vou fazer duas correntinhas, tá? Aqui eu fiz uma correntinha e dois pontos altos. Então, eu vou pular esse ponto alto, vou vir aqui onde tem a correntinha e faço um ponto alto. Ok? Vou vir aqui nesse ponto alto,
vou fazer um ponto baixíssimo, tá bom? Agora a gente vai começar a repetir, né, esse leque, tá? Da terceira carreira em diante, onde tem aqui o leque do ponto alto duplo, ok? Então aqui, continuando, uma correntinha, vou virar, vou dar duas laçadas, vou vir aqui nesse ponto alto, e aqui eu vou fazer oito pontos altos duplos, tá? Igualzinho que eu fiz aqui na terceira carreira, ok?